vítima quase que de uma caçada, sabe, daqueles que defendem o pensamento único no país, em que um jornalista ou um economista da tua competência não pode fazer análise de ninguém porque você começa a receber processo e esses processos vão se acumulando até o momento em que a pessoa fala, pô, não dá mais. Porque se você perder todos os teus processos, você vai ter que pagar as custas do teu processo. Só não paga as custas dos procuradores, que abre processo contra as pessoas mentindo. Depois eles pedem e não pagam nada, mas você vai pagar. Então, eu quero expressar a minha solidariedade na FIF. Eu quero te dizer que a imprensa brasileira precisa muito de pessoas como você. Eu vou te contar uma coisa que ontem eu liguei para a Laura Tavares, filha da Maria Conceição Tavares, para ver como é que está a nossa querida Maria da Conceição Tavares. Ela está com 90 anos. Ela está bem. Mas aí eu estava lembrando, Nacife, que eu te conheço de uma geração em que você não só era jornalista de televisão da Folha de São Paulo, mas você muitas vezes era convidado para expressar opiniões sobre a economia. Você, Beluso, o Delfim falava, Maria da Conceição Tavares respondia. Agora você não tem mais isso. Agora só quem fala é analista de mercado ou representante do sistema financeiro. Não tem mais ninguém de oposição dando palpite sobre as coisas que o governo faz. É fantástico. É um país em que economicamente só tem um pensamento. Não tem dois. Eles não permitem que alguém que discorde fale alguma coisa. E eu tenho saudade do tempo que você tinha seu programa, do tempo que você falava, do tempo que você era convidado, Beluso, João Manuel, Maria da Conceição Tavares, Aloysio Mercadante, Paul Singer, tanta gente boa, era chamada para opinar sobre a economia. Isso acabou. Agora é representante do BTG, representante do Itaú, representante do Bradesco, representante de fundos e nunca nenhum representante da CUT. Então eu quero te expressar a minha solidariedade e que você, mesmo sofrendo pressão, continue sendo essa pessoa que você é, porque pode ficar certo que o Brasil precisa de gente assim. Agradeço, Lula. E é impressionante que depois que o Bolsonaro aprendeu a tratar com o mercado e com o mídia. Então ele promete privatizar a Eletrobras, no dia seguinte ele está falando todos os absurdos, porque sabe que ele comprou o passe dele para os absurdos. Mas, Lula, eu queria mudar um pouquinho o foco do tema atual. Eu queria primeiro que você ajudar a relembrar a sua atuação naquele período 2008-2010, a sua atuação pacificadora em termos mundiais. Chamou muita atenção o dia que você foi para o Oriente Médio, desfilou em Israel, desfilou depois em países árabes, ou na África. O que, que aconteceu naquele momento para o Brasil ter o tamanho que teve? E depois, quando você saiu do governo, eu soube que você foi convidado por centrais, os trabalhadores americanos para orientar lá, o próprio... A social-democracia europeia via em você o grande fôlego assim, para o renascimento da social-democracia, que ficou muito afetado também. Como é que foi aquele momento para você, como pessoa que saiu lá dos setores do Nordeste, de repente virar um personagem mundial? O que, que você sentiu que podia fazer naquele momento em termos mundiais? Orafice, antes de responder essa pergunta, eu queria também expressar minha solidariedade aos parentes de 251 mil pessoas que já morreram pelo Covid-19 e 1.582 pessoas que foram vítimas ontem. Ah, é lamentável o que está acontecendo, mas certamente nós vamos discutir isso. Natife, o que aconteceu, na verdade, é que eu, no dia 25 de janeiro de 2003, 25 ou 23, eu fui a Davos. E no avião, eu ia conversando com o Celso Amorim, e eu disse para o Celso Amorim que o Brasil não poderia se contentar com o funcionamento da geopolítica internacional e que o Brasil não poderia continuar sendo tratado de forma secundária. Era preciso que a gente transformasse o Brasil num país que fosse protagonista internacional. Para que o Brasil fosse protagonista internacional,
era pedido que o Brasil tivesse força primeiro na América do Sul. Daí porque nós rejeitamos a ALCA e criamos, fortalecemos o Mercosul e criamos a Unasul. Era preciso que o Brasil fosse respeitado na África e começamos a frequentar a África porque esses países, embora são pobres e pequenos, eles têm um voto na ONU. E era preciso que nós nos fizéssemos respeitar na União Europeia e junto à Rússia, junto à China. E começamos a trabalhar isso. Quando nós lançamos o programa Fome Zero e depois, em seguida, o Bolsa Família, o que nós percebemos é que eu tive a sensibilidade de ter apoio de figuras importantes como Chirac, como Tony Blair, sabe? como o primeiro-ministro da França, como o primeiro-ministro da Itália, primeiro o Schröder, depois a Angela Merkel, depois o Putin, depois o Medvedev, depois o Rugital. Essa gente toda passou a me apoiar e o Brasil foi ficando referência. Só para você ter ideia, quando eu chegava no G20, os dirigentes sindicais viam na reunião do G20 a única pessoa que eles tinham que era igual a eles para falar por eles era eu. Então, eu recebi os documentos para falar na reunião do G20 sobre os problemas dos trabalhadores. E depois eu tive o apoio do companheiro Celso Amorim, que num determinado momento ele se transformou no mais importante chanceler em atividade no mundo. Eu conheci muitos e certamente o Celso era o melhor deles. E eu tinha o prazer de ir na Palestina e Israel. Eu tinha o prazer de fazer um discurso nas ruas da Palestina e tinha o prazer de, no mesmo dia, fazer um discurso no parlamento de Israel e ter respeitado. Porque só era contra a paz em Israel, sabe, o governo, porque o povo era favorável à paz em Israel, uma grande parcela do povo. E aí o Brasil começou a ser respeitado e nós começamos a fazer com que as coisas acontecessem no Brasil. O Brasil começou a acabar com a pobreza, o Brasil começou a crescer, o Brasil começou a se desenvolver, o Mercosul foi se fortalecendo, sabe? A nossa relação com a África foi crescendo, a nossa reunião com a União Europeia foi crescendo, sem que a gente baixasse a cabeça. A OCDE cansou de me convidar para o Brasil entrar na OCDE e nós não quisemos entrar. Nós não quisemos entrar porque achávamos que nós seríamos apenas a cereja, o enfeite. E nós queríamos entrar com poder de influência. Então, o Brasil cresceu porque o Brasil fazia as coisas certas. De repente, o Brasil já não devia mais a dívida externa. De repente, o Brasil estava emprestando dinheiro para o FMI. De repente, o nosso PIB estava crescendo. E nós provocamos muitas reuniões. Você veja o negócio. Nós fizemos uma reunião... América do Sul, África, América do Sul, Oriente Médio, nós criamos o IBAS, nós criamos o BRICS, nós criamos a CELAC, ou seja, nós criamos um centro, um conjunto de instituições multilaterais que era para o Brasil se transformar, sabe, num país grande. A Rússia defendia o Brasil entrar no Conselho de Segurança, a França defendia, a Inglaterra defendia. Ou seja, por pouco a gente não entra no Conselho de Segurança da ONU. Eu lembro que o Sarkozy e o Medvedev queriam que eu fosse secretário-geral da ONU. E eu dizia para eles, olha, não pensem em indicar um político para ser secretário-geral da ONU. É melhor vocês indicarem um técnico, um burocrata, um cara competente, como foi o Kofi Annan, ou como poderia ser o Celso Amorim. Mas eu não poderia aceitar, porque imagina... se os Estados Unidos resolvem indicar os seus ex-presidentes para a ONU, ou seja, eles poderiam ganhar quase todas. Então, eu acho, Nafif, que foi um momento de exaltação do povo brasileiro. Tudo isso que aconteceu comigo, eu devo à paciência e à generosidade do povo brasileiro, que foi compreendendo o que estava acontecendo no Brasil e foi compreendendo que o Brasil poderia se transformar num país respeitado. Quando Bush, dia 10 de dezembro de 2002, me convidou para que o Brasil integrasse um conjunto de países que fosse atacar o Iraque, eu disse para ele que eu não tinha nada contra o Iraque, que a guerra que eu queria fazer era contra a fome do povo brasileiro para vencer,
O Saddam Hussein nunca tinha feito nada para mim. E eu não perdi nenhuma relação com o Bush. Então, por quê? Porque as pessoas gostam de respeitar quem se respeita. E eu acho que pela formação que eu tive da minha mãe, eu gosto muito de respeitar as pessoas e gosto muito de ser respeitado. Eu respeitei todo mundo e fui respeitado por todo mundo. Eu sou muito agradecido, sabe, à generosidade de tanta gente que me ajudou e ajudou o Brasil a chegar a ser um país que o Brasil era imprescindível, quase que imprescindível. Por exemplo, nós criamos um grupo de amigos para garantir a democracia da Venezuela. Não era um grupo de amigos do Chávez, era um grupo de amigos da Venezuela, do povo da Venezuela. E nós indicamos os Estados Unidos. Nós indicamos o Aznar. O Chávez ficou puto porque a gente indicou os Estados Unidos, indicou o Aznar. E eu dizia para o Chávez, nós não estamos criando um grupo de amigos para você, Chávez. É um grupo de amigos para a democracia. E se não tiver os Estados Unidos e a Espanha, não tem quem conversa com a oposição. E nós precisamos conversar com a oposição, meu caro. É preciso que o Capriles sente na mesa. É preciso que os empresários sentem na mesa. Não é um negócio seu. Ou seja, e deu certo. Deu certo, participou até a fundação Jimmy Carter, participou o ex-secretário de Estado dos Estados Unidos, Colin Powell. Sabe? Então foi uma coisa extraordinária que aconteceu com o Brasil. É por isso que eu acho que houve o golpe. Tá. Porque os Estados Unidos não poderia aceitar o Brasil como protagonista, sabe, no território que ele acha que é dele, quando ele chama de América. Ô Lula, eu lembro na época, lá quando a gente conversava com pessoas aí ligadas à área diplomática sua, que você tinha uma grande impaciência com o Hugo Chávez e uma enorme simpatia pelo Evo Morales. De alguma maneira, vocês ajudavam aqui a manter o equilíbrio do continente com as coisas do Hugo Chávez? Era fantástico pelo seguinte, o Chávez era uma pessoa excepcional. Ô Natif, se você conversasse com o Chávez, você ia saber o que era um encantador de serpentes. Era uma figura extremamente agradável. Extremamente agradável. Qual era o problema do Chávez? É que ele era um militar. Ele tinha uma visão do mundo político mais militar do que civil. Ou seja, então, eu vivia dizendo para o Chávez, Chávez, você precisa trabalhar para não criar razão para os teus adversários. Você precisa tentar conversar com essas pessoas, você precisa conversar com o Uribes. Sabe? Eu dizia para o Bush, uma vez eu liguei para o Bush e falei para o Bush, você quer que o Chávez pare de fazer manifestação contra você? Ele falou, quero. Então manda a Condoleezza parar de escrever artigo contra o Chávez no Miami Herald. Sabe? Porque ela ficava escrevendo contra o Chávez. Pare de provocar o Chávez, que ele vai parar de provocar vocês. O Chávez gostava de brigar com o Uribes e o Uribe gostava de brigar com o Chávez. O Uribe crescia na pesquisa quando brigava com o Chávez, o Chávez crescia na pesquisa quando brigava com o Uribe. E eu, Celso Amorim, Marco Aurélio, vivíamos conversando com o Chávez e com o Uribe. Eu fui à Colômbia várias vezes para tentar, sabe, contornar a briga, que era uma briga, era uma coisa muito pequena. Então, o Chávez era assim. O Chávez era assim. Ele não media sacrifício para criar uma confusão na vida dele. E ele falava, companheiro Lula, eu faço toda essa costa porque eu preciso que você me ajude. Então, quando eu criar problema, você me ajuda a resolver os problemas. E o Evo Morales, para mim, o Evo Morales, eu já achava que Deus tinha sido muito generoso comigo quando permitiu que o metalúrgico virasse presidente da República. E eu achava que Deus tinha sido mais generoso com a Bolívia quando permitiu que um índio cocaleiro fosse presidente da República. E qual é o milagre? É que tanto o metalúrgico deu certo quanto o índio cocaleiro deu certo. O Evo Morales fez a maior política de inclusão social na Bolívia. O Evo Morales fez com que as reservas internacionais da Bolívia ficassem maior do que o PIB e a economia da Bolívia crescia 5%. Era uma coisa extraordinária.
Por que que deram um golpe contra ele por causa do terceiro mandato e não dão um golpe na Angela Merkel, que já está há 15 anos no poder? Por que que não deram um golpe na Margaret Thatcher, que ficou 15 anos? No Tony Blair, que ficou 12 anos? Ou seja, só não pode ter continuado na presidência na América Latina. Mas na Europa, o cara pode, no parlamentarismo, ficar quantos anos quiserem. Então, eu penso, Nassif, que nós conseguimos ter uma política que teve a compreensão de muita gente. De muita gente. Eu tenho muito orgulho, porque eu fui o primeiro presidente brasileiro a ser convidado para todas as reuniões do G8. Todas, com exceção de uma em São Francisco, a primeira do Bush. E tive o prazer do Brasil ser convidado para ajudar a construir o G20. O Bush ligou para mim, pedindo para a gente criar um conjunto de países e fazer o G20 para discutir a crise de 2008. Sabe, o Brasil era figura importante. Tanto o ministro da Economia, quanto o Celso Amorim, quanto eu, a gente era protagonista quando a gente participava das reuniões. A gente falava em nome de um conjunto de países. E eu sempre procurei tentar trabalhar. Sabe, quando eu falava, eu gostava de falar um pouco representando o continente. Eu fui presidente da República, eu levava o presidente do Mercosul, sabe, junto comigo em várias reuniões, para poder apresentá-la ao mundo. E isso acabou. Acabou. Eu queria entender uma coisa aí. Por exemplo, na ocasião, eu tinha fontes que tinham acesso ao Departamento de Estado lá nos Estados Unidos, inclusive tomei um café aqui com o Otto Reich, aquele jeito que tentou o golpe da Venezuela. E o que eles diziam era o seguinte: o Lula poderia ser o grande representante nosso aqui em toda a América do Sul, mas ele quer um voo autônomo. Já que havia essa sincronização entre você e o Partido Republicano aí, de onde que vinha, digamos, essa resistência? Era do chamado Estado Profundo americano? Era de Hillary Clinton? De onde que vinha essa resistência, essa posição autônoma do Brasil? Olha, eu acho que os Estados Unidos, eles não conseguem visualizar o Brasil como um país protagonista. Nunca na história. Só para você ter ideia, na formação militar em quase todo o continente latino-americano, mesmo antes da independência dos países de língua espanhola, a Espanha também vendia o Brasil como um grande inimigo. Sabe? A Espanha também vendia como o grande inimigo era o Brasil. No México, o grande adversário é o Brasil, não eram os Estados Unidos. E depois, quando veio a independência de cada país, a política americana de interferência no nosso continente era de vender o Brasil como inimigo. Não sei se você sabe, o Chávez era professor da escola militar na Venezuela. Ele era um intelectual das Forças Armadas. E ele me dizia que muitas aulas dele era para fazer os militares da Venezuela entender que o inimigo era o Brasil. Os americanos não eram o inimigo. O inimigo era o Brasil. Então, ficava os países vizinhos nossos sem conversar conosco porque nós éramos o inimigo, e o Brasil, de forma medíocre, ficava sem conversar conosco, achando que se puxasse, sem conversar com a América do Sul, achando que se conversasse com os Estados Unidos, estava tudo resolvido. Você está lembrado no tempo do Fernando Henrique Cardoso e no tempo de Malan e o Menem e o Cavallo na Argentina? Ficava brigando que era mais amigo do Bush, que era mais amigo do Clinton, achando que... Pergunte algum momento da história qual foi o momento que os americanos fizeram alguma política que resultou em benefício para o Brasil. Nunca. Porque eles nunca quiseram que o Brasil tivesse hegemonia. E nunca quiseram que o Brasil fosse protagonista. Eles têm que dominar a América Latina. É por isso que agora, depois da China começar a se interessar em entrar no continente africano, de entrar no continente na América do Sul, de fazer coisas com o Brasil, com a Argentina, com o Uruguai, com a Bolívia, os americanos se incomodaram. Nós vamos endurecer a parada aqui, tem que ter golpe no Brasil, tem que ter golpe no Equador, tem que ter golpe no Paraguai,
tem que ter golpe na Argentina. Nós precisamos evitar que a China entre na famosa América. América que eles tratam como se fosse só eles. América para os americanos significa, sabe, América para os Estados Unidos. E o restante fica a periferia empobrecida, sem direito a vez, sem direito a voto, sem direito a voto e muitas coisas. Então, é por isso. E agora veja uma coisa engraçada. Uma coisa engraçada, que eu, a experiência de vida. No período Bush, a nossa relação era mais favorável e era mais flexível do que com Obama. Por quê? Porque eu acho que os democratas têm um problema no comércio exterior, que eles são mais protecionistas, e acho que a Hillary Clinton não gostava da América Latina. Sabe, a prepotência mais intelectual da americana, que não gostava da América Latina. Então, eu acho que isso dificulta muito. Você não sabe quantas vezes, Narciso, quando nós fizemos uma reunião em Trinidad e Tobago, o Obama me ligou mais de 10 vezes, achando que ia ter problema contra ele, pelo Chávez, pelo Daniel Ortega. E eu dizia, Obama, esse pessoal é civilizado, ninguém vai te atingir, ninguém vai te atacar. Mandou duas comissões de deputados vir ao Brasil conversar comigo para ter certeza que ninguém ia falar mal dele. Tudo. Eu falei, Obama, não vai acontecer isso. Não vai acontecer, ninguém vai te agredir. Ou seja, ele chegou lá com um navio com mais de 1.000 seguranças. Um absurdo. Aí fomos fazer uma reunião e o Chávez entregou para ele um livrinho chamado Veias Abertas da América Latina. Um livrinho porque é pequeno, mas é um puta de um livro em conteúdo. Ou seja, e o Chávez entregou para o Obama, eu falei, Obama, pelo amor de Deus, está dada a situação, convida o Chávez para ir conversar com você na Casa Branca, ele vai na ONU, chama ele para conversar, estabelece uma conversa. Nunca chamou. Nunca chamou porque eles precisavam ter inimigos aqui. Eles precisavam construir um inimigo aqui. E o inimigo era o Chávez. E o interesse era o petróleo. E o mesmo aconteceu no Brasil depois do pré-sal. Ô, Lula. Então, eu acho o que fica de lição, Narciso, no nosso período de governo, é que a hora que o Brasil tiver um presidente civilizado, a hora que o Brasil tiver um Ministério das Relações Exteriores inteligente e civilizado, o Brasil tem um espaço extraordinário no mundo para fazer política. O Brasil é muito respeitado em todo o continente africano. O Brasil é respeitado na América Latina. O Brasil é respeitado na Europa. Eu cansei de dizer para a Angela Merkel, na FIFA, que a dificuldade de fazer o acordo entre a América do Sul e a União Europeia era que os europeus eles só querem flexibilizar para nós na questão de comida, de soja, de milho. E eles não permitem que a gente tenha flexibilidade na nossa política industrial. Ou seja, eles querem que a gente engula, sabe, a política industrial deles e a gente não vai se industrializar. Eu dizia, não, nós não queremos ser um país só de commodities. Sabe? Apesar que eu acho que a commodity não é tão pequena como a gente pensa, e quando a gente fala com desprezo em commodities, a gente tem que saber também a quantidade de tecnologia que tem nas commodities hoje. É importante que o Brasil seja grande nas commodities e é importante que o Brasil seja grande na industrialização. Ô Lula, uma coisa que ficou claro para mim na época, lá em 2010, é o seguinte, teve a crise mundial. A crise mundial marcou o fracasso, digamos, daquelas promessas do neoliberalismo. E você tinha uma social-democracia que estava meio capenga na Europa. Em algum momento, depois eu vou até recuperar, eu vi de alguns desses gurus aí da outra, li de alguns desses gurus da outra direita, que você se transformou na peça-chave aí de uma tentativa de renascimento da social-democracia, pela gestão bem-sucedida aqui no combate à miséria e tudo. Como é que foi essa sua relação com a social-democracia na Europa, depois que você saiu do governo? Nacif, uma coisa interessante é que o PT sempre participou de reuniões da social-democracia. E o PT nunca aceitou participar formalmente da social-democracia, da Internacional Socialista.
O PT participava como convidado especial. Quando eu era presidente, várias vezes, eu fui convidado para ser presidente da Internacional Socialista. O que, que eu dizia para os companheiros que me convidavam? Que a Internacional Socialista era uma coisa tipicamente europeia e que não cabia um latino-americano, sabe, sobretudo como eu, sabe, dirigir uma entidade que tinha cabeça, tronco e membro da cultura europeia. Que era melhor que a gente criasse uma instituição aqui e essa instituição fizesse parceria com a União Europeia. Eu cansei de dizer isso ao Zapatero, ao Felipe Gonzalez, ao Tony Blair, cansei de dizer isso ao Gordon Brown, cansei de dizer isso ao presidente da Grécia, às pessoas que me convidavam para ser presidente, sabe? Ao Sócrates em Portugal, e eu nunca quis ser. Ora, a relação comigo sempre foi, eu diria, uma relação extraordinária. Primeiro porque eu gostava muito deles, eu os tratava com muita deferência e havia uma reciprocidade. Eu participei de muitos seminários depois que eu deixei a presidência, eu visitei muitos países, depois que eu deixei a presidência, eu viajei toda a América do Sul outra vez, eu era convidado por todos os presidentes, eu era recebido na Espanha, na França, pelos presidentes. Sabe, era como se eu não tivesse deixado a presidência. Eu ia para a África, eu era recebido pelos presidentes, mas eu achava que não cabia o Lula, o Brasil ou o PT participar da Internacional Socialista como dirigente, porque é outra cultura, é outra experiência de vida, é no mínimo 100 anos de atraso. Ou seja, o que eles conquistaram na década de 40, a gente ainda não conquistou hoje no Brasil. Então, um discurso que não combina, né? Então, eu não quis participar, mas eu tenho um profundo respeito. Acho que eles estão enfraquecidos. E eu tenho viajado e tenho dito para eles, o Brasil, que é preciso que a social-democracia ela recicle um pouco o seu discurso. Porque quase todo o estado de bem-estar social que a Europa conseguiu, sabe, depois da Segunda Guerra Mundial, é obra da social-democracia. Mas as pessoas não sabem disso, porque já fazem 60 anos. É preciso rediscutir e construir um discurso novo, porque o discurso dos conservadores está igual. É a questão do meio ambiente. A questão já não discute mais salário, é a questão do meio ambiente, é a questão da energia nuclear, é a questão... Fica tudo muito igual. Eu tive agora, antes de março, antes do isolamento da Covid, eu tive com várias pessoas da social-democracia alemã, e eu dizia o seguinte, gente, vocês estão muito parecidos com a Angela Merkel. E a secretária do SPD me disse, ô Lula, sabe qual é o problema com a Angela Merkel? É que ela é uma mãezona, sabe? Ela é uma mãezona, que ela trata o povo como se fosse mãe e a gente tem dificuldade de fazer oposição. Eu falei assim, está difícil. Está difícil, oposição tem que ser oposição. Oposição tem que mostrar a diferença. Não existe essa de oposição de resultado, sabe? Eu sou oposição de resultado, eu sou oposição de colaboração. Não, você é oposição, oposição. Você tem que pensar antagonicamente a quem está governando para você poder ser respeitado. Então, eu sou muito grato, Nafif, sem nunca ter sido filiado, eu sou muito grato à nossa relação com a social-democracia, sabe, com o socialista da França, com o socialista da Espanha, com o SPD alemão, sabe? Eu sou muito com os trabalhistas ingleses, a relação nossa é muito forte com eles. Ô Lula, eu fiz essa introdução aí com a parte internacional para mostrar a dimensão que você tinha na época, ou seja, uma pessoa que, de repente, tinha condições de interferir nos destinos do mundo, como o próprio Obama. E daí eu queria pegar um ponto, daí dar um revertério aqui. Você mostra em todas as suas manifestações, as lembranças da sua mãe, da sua família, a sua ligação com a família. O que, que significou para você, nesse período, os sacrifícios familiares? Como é que você se sentia em relação
a família, já que a sua paixão total naquele momento era a paz mundial. Deixa eu te contar uma história, Nassif, que é uma coisa meio sagrada para mim. Eu, muitas vezes, em casa, eu sentava com a Marisa e eu ficava lamentando a ausência que eu tive na criação dos meus filhos. Porque desde muito cedo, desde 78, eu virei um dirigente sindical muito importante, eu era obrigado a viajar muito o país, eu passava poucos finais de semana em São Bernardo do Campo, era sempre viajando. E cada vez que eu parava para me queixar, a Marisa falava, oh, não se queixe, você tem uma missão, cumpra com a sua missão, que eu cumpro com a minha. É preciso cuidar das crianças, eu cuido das crianças e você tem de trabalhar para cuidar dos trabalhadores. Isso sempre me deu tranquilidade. Num primeiro passo, a Marisa viajou comigo, todas as viagens que eu fiz pelo mundo, ela viajou comigo. Depois cansa, porque a Marisa não queria uma pessoa para cuidar dela. A Marisa não queria levar alguém para pentear ela, não queria levar alguém para ajudar a vestir ela. Ela era avessa a isso. E você sabe que homem é muito fácil. Você chega no hotel, você trocou de gravata, você trocou de roupa. Né? E a mulher não. A mulher tem que cuidar do cabelo, tem que cuidar do rosto, tem que se pintar, tem que trocar de vestido, tem que trocar de sapato. E a Marisa fazia isso sozinho. E chegou um momento que ela cansou. Ela falou, eu não vou mais não, porque... sabe, é muito cansativo, eu não quero ninguém para me ajudar, não quero ninguém mexendo na minha mala, então ela parou um pouco de andar. Mas ela andou comigo na primeira vez, quase todos os países do mundo, e ela falava o seguinte, ó, cara, você tem que cumprir com a sua missão. Você brigou para ser presidente, agora se vire. Não tem essa de ficar reclamando que trabalha muito, que está muito cansado, que chega tarde em casa, não. Que as pessoas estão te batendo, não tem problema. Você não queria isso? Enfrenta, pô. E isso é que me dava força para enfrentar, querido. E eu não tenho... Eu, às vezes, fico ressentido que eu poderia ter feito mais churrasco com a minha família, eu poderia ter jogado mais bola com meus filhos, sabe? Mas eu não tenho um ressentimento, não, porque eu acho que valeu a pena. Eu acho, Nassif, eu acho que eu sou um sonhador. Eu, quando era dirigente sindical, que eu descobri a política, eu acreditava que era possível a gente construir um outro país. Aliás, foi o meu discurso no primeiro congresso de Davos, em Porto Alegre. E, graças a Deus, o povo brasileiro me ajudou a construir um novo país. A gente construiu esperança. A gente deu esperança para milhões e milhões e milhões e milhões de pessoas. As pessoas começaram a perceber que era possível esse país ser digno, de que era possível as pessoas trabalharem, terem salário, comer carne, passear, comprar carro. Eu estava dando um dado essa semana com o sindicato de São Bernardo. No meu governo, a gente vendia 4 milhões de carros por ano. Hoje está vendendo só 2. Ou seja, significa que a indústria automobilística hoje ela vende metade do que ela vendia há praticamente 13 anos atrás. E aí aumenta o desemprego. A massa salarial está menor, o salário mínimo está menor, o PIB está menor. Sabe? Então, esse governo não sabe o que fazer, porque ele não tem projeto para nada. Você não vê o governo falar em projeto de desenvolvimento. Ele não tem nada. A única coisa que ele sabe fazer é o que tem para vender. Então, vende a Petrobras, vende a BR, vende refinaria, vende gasoduto, vende não sei o quê, vende não sei o quê. Sabe? Na verdade, está vendendo a nossa soberania. Então, eu sou feliz por isso, porque eu acho que o povo brasileiro ajudou a construir essa perspectiva e essa esperança. Nassif, eu tinha uma obsessão com educação. Como eu não tive diploma universitário, eu ficava frustrado, porque eu queria que pessoas como eu pudessem estudar. E depois do meu mandato, eu me dei conta que eu e o Zé Alencar, que éramos as duas pessoas que não tínhamos diplomas universitários, passamos para a história como o governo que mais criou universidade, como o governo que mais criou escola técnica, como o governo que mais aumentou o orçamento da educação e como o governo que mais colocou aluno. Nós, em 8 anos, colocamos 4 milhões de jovens na universidade, era tudo que tinha em 100 anos.
Então, essa coisa apenas me dá o orgulho de dizer é possível. Por isso é que eu cunhei aquela frase, Nassif, se quiser resolver o problema do Brasil, tem que colocar o pobre no orçamento. É isso. Quando o pobre não tiver no orçamento, não tem política econômica que dê certo nesse país. Pode dar certo para 35% da população. Aquele que quer viajar em avião vazio, aquele que não quer que o aeroporto se transforme numa rodovia, pode dar certo para aquele que não quer registrar sua empregada doméstica, que não quer pagar décimo salário, que não quer pagar férias, que é o que foi transformado o Brasil. Eu, Nassif, só para você ter ideia, eu não tenho nada contra as pessoas que trabalham com Uber, as pessoas que trabalham de moto. O que eu tenho tentado dizer para essas pessoas é que, se não tem emprego na fábrica que ele foi registrado com carteira profissional, ele precisa trabalhar naquilo que é possível. E criaram a ideia de que a pessoa que trabalha no Uber é o microempreendedor. Você imagina, um companheiro que trabalha no Uber, ele se trabalhar muito, ele pode tirar R$ 3.500 por mês. Mas tem que trabalhar muito, trabalhar de sábado e domingo. Aí ele não tem férias, ele não tem 13º salário, ele não tem auxílio maternidade para a mulher, ele não tem auxílio doença se ele se machucar. Ou seja, é um cidadão praticamente abandonado pelo Estado. O Estado não tem nenhuma responsabilidade. O cara que trabalha com a moto, ele também precisa trabalhar 12 horas por dia para ganhar um salário mínimo. Eu não sou contra, eu sou favorável. Se não tem emprego, trabalho de moto. Mas veja, mas ele não tem mais nada, ele não tem férias, não tem 13º, ele não tem liberdade num domingo. Você percebe? Nós perdemos aquilo que nós conquistamos na década de 60. Eu era moleque em 62, nasci, a primeira greve que eu fiz na Vila Carioca foi pelo salário mínimo, foi pelo 13º. Então, tudo isso foi jogado fora porque o mercado dizia que se não tivesse carteira assinada, se não tivesse direito, o povo ia viver melhor. Eu queria retomar um ponto aí que você está fugindo que nem o diabo da cruz aí, mas a gente citou, você ajudando a definir a geopolítica mundial. Você conversando com o Merkel, conversando com Obama, conversando com Bush, você ajudando a organizar a América Latina, e, de repente, você tem uma situação aqui em que explode uma operação e procuradores, sem nenhuma relevância histórica, passam a mirar não apenas você, mas os seus filhos e a sua família. Qual foi a sensação que te passou naquele momento em relação a essa suprema covardia que é investir contra a família para quebrar o moral da pessoa? Nassif, logo depois do segundo mandato da Dilma, logo depois das eleições da Dilma, nós tivemos uma plenária do PT em Brasília, no Sindicato dos Bancários. E eu disse na reunião do PT que era importante que o PT levasse em conta que havia em jogo, sabe, a necessidade de transformar o PT num bicho-papão, de tentar destruir o significado das políticas públicas do PT e criminalizar o PT. E eu tinha certeza, eu não sei se você acompanhou uma organização que tinha, que parecia uma organização mafiosa, chamada Milênio, sabe, que participava Roberto Tívita, que participava João Roberto Marinho, sabe, que juntava um grupo de jornalistas, de um fazer curso no exterior. Pela primeira vez na história do Brasil, os jornais, que antigamente a manchete da primeira página era guardada em cofre como se fosse segredo de Estado, a capa de revista era guardada como se fosse segredo de Estado, ou seja, tudo era a mesma coisa, tudo. Às vezes os quatro jornais davam a mesma manchete, às vezes as três revistas davam a mesma capa, às vezes as televisões falavam, porque foi criada uma organização para tentar criminalizar a política. Ou seja, nós temos condições de criminalizar a política e, consequentemente, a gente varrer esse país da política.
Olha, nisso surge o Ministério Público. Surge a Polícia Federal e surge o Moro. Qual era a ideia do Moro naquele artigo chamado Manipulite? Qual era o artigo do Moro? É que eu não preciso de crime, de criminoso, para poder punir. Eu preciso da imprensa. Se a imprensa estiver de acordo comigo, eu condeno quem eu quiser. E passar a utilizar a imprensa para fazer as condenações. Ou seja, eu condeno moralmente as pessoas diante da opinião pública, eu destruo moralmente as pessoas, aí a própria sociedade fica exigindo que aquela pessoa seja punida e os juízes que vão votar de acordo com a opinião pública. Não pode haver crime maior para a democracia de um país e para o direito de um país do que um juiz se manifestar de acordo com a opinião pública. Um juiz tem que se manifestar de acordo com os autos do processo. Se o cidadão é preto ou branco, baixo ou alto, pobre ou rico, e cometeu crime, ele paga pelo crime. Se ele não cometeu crime, ele é inocentado. Bem, obviamente, Latifi, que quando houve o golpe da Dilma, eu já tinha em mente de que o objetivo de caçar, de impeachar a Dilma, era o Lula. Eu já tinha em mente de que não era possível você fazer o impeachment da Dilma, você acusar o PT de tantas coisas e depois você permitir que o Lula voltasse a ser presidente da República. Então, hoje eu estou convencido de que tudo que foi feito foi pensando nessa engrenagem de evitar que o Lula pudesse ser candidato a presidente da República e o PT voltar a governar esse país. Eu tenho certeza disso. E tenho certeza que isso não foi pensado só aqui dentro. Isso foi pensado no Departamento, sabe, de Justiça dos Estados Unidos, foi pensado nos procuradores dos Estados Unidos, foi pensado junto com o procurador da Suíça. E o que aconteceu é que nós vimos o Ministério Público, que era uma coisa tão sagrada para nós, sobretudo para o PT, que brigamos todos para criar um Ministério Público forte, a gente viu a força-tarefa se transformar numa quadrilha. Uma quadrilha. O nome é esse, quadrilha. Uma quadrilha de montar acusações falsas e pedir condenações falsas. E o seu Moro virou o chefe. E a Globo amamentava toda essa gente. Era todo dia 20 minutos no Jornal Nacional de acusação e nenhum segundo para defesa. Deve fazer uns 6 ou 7 anos que a Globo ela me agride há 20 anos e nunca deu a colher de chá de perguntar se era verdade ou mentira. Então, isso foi construído. E, obviamente, que você sabe o mal que isso faz a mim, pessoalmente. Eu tenho certeza que o que apressou a morte da Marisa foi isso. Eu tenho certeza. Sabe? E tenho certeza do estrago que fez psicologicamente na minha família. Tenho certeza disso. Eu convivo com isso. Agora, eu procuro não guardar raiva. O que eu quero é justiça. Eu não quero fazer com eles o que eles fizeram comigo. Eu não quero mentir quando eles mentiram. A única coisa que eu peço é o seguinte: prove alguma coisa contra mim. Prove. Porque a minha inocência eu já provei. O que o hacker disse, o que o Intercept publicou, está na minha defesa desde 2016. Para nós não tem novidade. Para nós não tem novidade. O Cristiano e a Valesca têm feito um trabalho excepcional e não tem novidade. Ou seja, então, eu fico só pedindo a Deus que alguém prove, porque se provar alguma coisa contra mim, eu ficaria desmoralizado. Então, qual é o problema que eu vivo hoje, Natif? Qual é o problema que eu vivo hoje? É que se contou tanta mentira a respeito da Lava Jato, se criou tantos deuses de barro na Lava Jato, que eles não têm coragem de desfazer. Sabe quando você conta uma grande mentira e repete essa mentira 1 milhão de vezes e depois você fala, pô, eu não posso contar a verdade. Eu vou dar um exemplo. O Obama, o Bush e o Iraque.
Todo mundo sabia. O Bustani, que era o nosso embaixador e era o diretor da organização que cuidava de armas químicas na ONU, o Bustani dizia que não tinha armas químicas. Sabe, o Bush inventou que tinha armas químicas no Iraque, invadiu o Iraque, destruiu o país, enforcou Saddam Hussein. Faz 14 anos. E cadê as armas químicas que tinha o Iraque? Cadê? Não tinha. Não tinha. Então, no nosso caso, é a mesma coisa. Você imagina, você que é jornalista, imagina o William Bonner abrir o Jornal Nacional um dia. Boa noite. A Rede Globo de televisão queria pedir desculpas ao ex-presidente Lula, porque nós fomos induzidos a muitas mentiras pelo Ministério Público e pelo juiz Moro, e agora está provado que não é verdade. Vamos pedir desculpas. Você acha que ela vai fazer isso? Não vai fazer. Eu queria porque pegar o... Para pedir desculpa tem que ter grandeza. A palavra desculpa tem que ter grandeza. Daqui 50 anos ela vai fazer. Até agora, não pedi desculpa pela montagem do debate de 89 que o seu Alberico Cordeiro coordenou. Até agora. Vai demorar 100 anos, vai pedir desculpa. Então, a minha coisa é o seguinte. Eu não tenho, sabe? Isso prejudicou a minha vida, prejudicou, sabe? Muito. É por isso que eu resolvi reagir, Narciso, porque tem dois tipos de cidadão nesse país. Tem um tipo de político que, quando ele faz safadeza, ele rouba, sabe o que acontece? Começa a sair denúncia contra ele, ele fala, eu vou submergir. E desaparece. Como os tucanos. Os tucanos se esconderam tudo. Aliás, ontem eu fui no terreno que eu tenho aqui, no São Bernardo do Campo, estava assim do tucano comendo meus coquinhos. Eu acho que era uma parte deles que estão escondidos, sabe, da denúncia da Lava Jato. Ou seja, eu resolvi brigar. Porque só tem uma pessoa que sabe que eu sou inocente. É o canalha do Moro. E é o canalha do Dallagnol. Mas eu queria pegar uma outra figura, Lula. É quando teve aqui, acho que dois eventos no Tuca, aqui de apoio à reeleição da Dilma, veio um advogado do Paraná aqui e queria fazer um discurso de apoio à Dilma, dizendo, aliás, no lugar do Celso Antônio Bandeira de Mello, que não pôde ir, ele queria ser o orador, e ele dizia para os organizadores do evento que ele queria mostrar que tem lado, que apesar de vir de um pequeno estado do Paraná, ele tinha lado e tudo, que era o ministro Luiz Edson Fachin. O que, que era o Edson, Luiz Edson Fachin antes de virar, antes da Lava Jato, Lula? Olha, deixa eu lhe falar uma coisa, eu não conheço bem o Fachin. O Fachin, ele tinha o respaldo de muita gente boa que conhecia ele, que achava que ele era um bom advogado. Você tinha muita gente boa, do PT, fora do PT, do Sem Terra, fora do Sem Terra, senador, tinha muita gente boa. Eu, advogados, amigos meus, todo mundo tinha um bom conceito do Fachin. Uma vez, um companheiro, que vou citar o nome agora pela primeira vez, me disse o seguinte, ô Lula, quando você tiver que indicar alguém para a Suprema Corte, o conselho que eu te dou é para você indicar uma pessoa que já tenha biografia construída. Não indique nunca ninguém que assuma a toga para construir sua biografia, porque você vai ter problema. Bom, eu tive conversa com o Fachin e não quis indicar o Fachin. Eu não indiquei o Fachin em 2003. Depois, a Dilma indicou, sabe? E tinha muita gente que pedia por ele, ele era um bom advogado, era muito conceituado. Agora, eu acho que muita gente foi influenciado pela pressão dos meios de comunicação, sobretudo da Globo. Mas, Ricardo, por que você não indicou ele? Qual foi aquele pontinho que chamou a sua atenção? Eu não indiquei porque não achei que era o momento de indicar ele. Não que eu tenha indicado pessoas que foram melhor do que ele. Natif, quando você vai indicar um ministro da Suprema Corte, você recebe primeiro uma lista de apoio de muita gente, depois você, às vezes, consulta, sabe, advogados, amigos seus, depois você ouve o advogado-geral da União, depois você ouve o Ministério da Justiça. Você conversa com muita gente para poder indicar uma pessoa.
sabe? Sobretudo no caso de quem não é advogado, sabe? Você indica, as pessoas têm reputação, você indica. Eu tenho orgulho, sabe do quê, ô Nassif? Eu nunca indiquei um amigo meu. As pessoas que eu indiquei eram pessoas que estavam fazendo jus e tinha indicação suficiente de deputados, de senadores, de advogados, de sessão da OAB. Eu não me arrependo disso. Sinceramente, eu não me arrependo. Eu possivelmente, se eu tivesse hoje que votar à presidência e tivesse que indicar as pessoas e eu tivesse a mesma informação que eu tinha na época, eu indicaria. Mas, Lula, eu jamais imaginei que a falta de provas contra o Zé Dirceu fosse resultar na lei do domínio do fato. Eu jamais imaginei. Sabe, que por falta de prova eu pegasse a questão do domínio do fato. Eu jamais imaginei que eu pudesse ser condenado por fato indeterminado. Ou seja, quando eu não tenho prova, eu sou condenado. O que é a minha angústia, Nativa? A minha angústia é que eu estou dizendo que o Sérgio Moro é mentiroso quando eu fiz da minha primeira audiência. Eu não estou dizendo agora por causa do Intercept ou por causa do hacker. Eu estou dizendo desde a minha primeira audiência. Eu falei, você está condenado a me condenar porque a mentira já foi longe demais. Sabe? E o que eu fico triste é que eu gostaria que a Suprema Corte lesse uma acusação contra mim. E que se eu estiver errado, me condene. Eu não, sabe? Eu mereço ser punido como qualquer cidadão que cometeu um ilícito nesse país. Agora, eu tenho consciência da minha inocência. Então, eu só quero que julguem. Qual que foi a sensação de ver a Polícia Federal entrando na sua casa, revirando o seu colchão? Olha, não queira isso para você. Não queira isso para você. Sobretudo a Polícia Federal, que eu acho que não teve um governo que apostou no fortalecimento da Polícia Federal como eu. Não teve um governo que teve o cuidado de investir na inteligência da Polícia Federal como nós. E não teve um governo que acreditava que as instituições tinham que ser fortes. Eu continuo defendendo a Polícia Federal forte, continuo defendendo o Ministério Público forte, mas, por ser forte, essas instituições, elas têm que ter gente mais gabaritada, mais competente, sabe? Gente com mais bom senso. Eu descobri que tem muito procurador que é analfabeto político, não entende nada. Esse canalha desse Dallaiol não teve a coragem de, numa audiência minha, e eu notava nos inquéritos que eu ia responder na Polícia Federal que eles não estavam querendo saber da verdade. Eles só queriam que eu respondesse para eles poderem concluir a tese deles. Eles já tinham uma tese formada. Então, eu fiquei decepcionado. Eu estava levantando para fazer ginástica. Eu já estava com a minha roupa de ginástica porque eu levantava cedo. Aí o companheiro que trabalha comigo falou, ô, presidente, a Polícia Federal está aí. Aí eles entraram na minha casa, o cara cheio de dedo, o doutor Luciano, que é esse que depois foi, dizendo que eu não faço parte da Lava Jato, eu estou aqui, não sei para as contas, tá? Aí eu fui para o aeroporto fazer aquele depoimento fatídico. E eles ficaram em casa, ficou um pessoal meu. Sabe o que eu fico triste? É que se eles ficaram na minha casa, levantaram o colchão, abriram coisas do fogão, da televisão, e não encontraram nada, eu esperava que eles tivessem a coragem, porque cada um vai com uma maquininha pendurada no pescoço para tirar foto. Eu esperava que eles tivessem a coragem de dizer à opinião pública, olha, nós invadimos a casa do presidente, levantamos o colchão da casa dele, invadimos o tal sítio de Atibaia, invadimos a casa dos quatro filhos do presidente e não encontramos nada. Eles poderiam ter feito isso, não poderiam? Quando eles encontram qualquer coisa, eles fazem questão de fazer um carnaval. Quando não encontram, enfia o rabinho no meio das pernas e finge que não foi com eles. Eu te confesso que é desagradável. Eu espero que aconteça com vocês. O
ponto que chama muito a atenção aí é o seguinte: quando vem o Mensalão, o Mensalão, você teve todo aquele episódio de criar uma narrativa em torno de um desvio de recursos da Visanet, que a gente sabe que não ocorreu, tem laudos mostrando que não ocorreu, mas ali ficou nítido que assim como na CPI da última hora do Vargas, que, digamos, o golpe tinha encontrado a sua conformação. Ou seja, você pega uma operação, essa operação gera um conjunto de notícias diárias, você não sabe mais daqueles fake news da Veja, e essas notícias diárias, a narrativa quem dá é a mídia. Até eu pensei na época, eu falei, olha, Deus é bom, eu falei, olha, esse metalúrgico que está fazendo bem ao Brasil, eu vou dar uma chance para ele, aí que é mostrar como que se organiza um golpe. O Mensalão não trouxe lição nenhuma para o PT entender que Supremo, Ministério Público, Procuradoria, eram pontos essenciais de governabilidade, ou seja, que podiam desestabilizar governos? Oh, eu vou contar outra história para você, que eu não... Quando eu ganhei as eleições de 2002, eu recebi um bilhetinho. Eu não vou dizer o nome do presidente para não criar caso, mas esse presidente escreveu no bilhetinho amarelo: Lula, aprenda a seguinte lição. A Polícia Federal, o Ministério Público e a Receita Federal não têm força política para eleger um vereador, mas têm força política para derrubar presidente. Sabe? Isso, na verdade, eu posso até dizer, foi o presidente Sarney que me entregou isso na mão. Ora, baseado nisso, eu sempre trabalhei da forma mais republicana com essas instituições. Sempre. Da forma mais republicana. Nunca pedi um favor pessoal. Você está lembrado que invadiram a casa do meu irmão aqui na Policeia? O Vavá. Meu irmão que morreu. O Vavá ganhava acho que R$2.500 por mês. Achavam que o Vavá era rico. O Vavá morava num quarto de cozinha, uma sala aqui na Policeia. Era uma escada tão íngreme para ele subir para o quarto que ele, quando amputou a perna, ficou 3 anos sem poder dormir no quarto porque não conseguia subir a escada. E acharam que esse cara era rico. Invadiram a casa dele, foram mexer no guarda-roupa dele. Sabe? Eu voltei da Índia, eu fiquei sabendo que eles iam invadir. E eu não tomei nenhuma atitude porque eu falei, bom, quem está sabendo... É o Lula, é o presidente da República. Se eles querem, eu tenho tanta confiança no meu irmão que eles vão quebrar a cara. Aí eu pensei, quando eu voltei, em fazer um inquérito, investigar o comportamento dos investigadores, aí resolvi deixar para lá. Mas veja, aí nós começamos a construir todo um processo, um aparato de combater a corrupção nesse país, porque tudo que utilizaram foi feito por nós. O que eu não tinha em conta era que iria ser uma coisa de manifestação ideológico partidária, uma coisa antiprogressismo, anti-esquerda. Era uma coisa, sabe, que me fez descobrir uma outra coisa grave, que é a república dos concursados. Sabe, essa gente pensa que é dona do Brasil. Sabe, concursado e militar pensa que são dono do Brasil. Ele se acha os mais honestos do mundo, se acha dos mais éticos do mundo, se acha, mas não tem das contas, porque está com o rabo escondido. Aí, quando você vai ver a vida dele, quando você vai ver a casa dele, quando você vai ver, você percebe que eles não são diferentes de ninguém. E aí eu descobri que havia a República dos Concursados, da Polícia Federal, do Ministério Público e da Receita Federal, que tinha como objetivo destruir o PT. Com a quiescência sempre da Globo, com a anuência da Globo, referendado pela Globo, e eu não paro de dizer isso. Não paro. Não paro de dizer, porque eu sei o malefício que o jornalismo dessa empresa faz ao povo brasileiro. Ela fez no governo Fernando Henrique Cardoso com pensamento único, ela fez defendendo os militares, ela fez elegendo o Collor, ela fez no meu governo como pensamento único, contrário, tudo era contrário. E ela, agora, ela é contra a figura do Bolsonaro, porque o Bolsonaro não é o cara que ela queria, mas ela não discorda de nenhuma
política de destruição do país que o Bolsonaro faz. Ela não está preocupada com a destruição da Petrobras, da indústria naval, da indústria brasileira, não está preocupada com a queda do PIB, não está preocupada com a queda da massa salarial. O que ela quer é que o Bolsonaro continue vendendo tudo e que o Guedes continue sendo o ministro da Fazenda. Quando tudo isso acabar, que não tiver mais o que vender, aí então vamos arrumar um síndico, que talvez ela queira um Hulk, sabe? Para administrar a massa falida. É isso que está em jogo. E é contra isso, ô Latifi, que eu me insurjo. É contra isso que eu me insurjo, porque esse país é poderoso. Esse país não pode abrir mão da sua soberania. A soberania ela vai desde a nossa fronteira terrestre, ao nosso espaço aéreo, à nossa fronteira marítima, à nossa educação, à nossa ciência e tecnologia, à nossa indústria, à nossa floresta e à nossa autoestima. Soberania é muita coisa. E daí a minha mágoa pelo comportamento das Forças Armadas. Eu, essa semana, estou mais nervoso, porque se é verdade que o alto comando participou do boletim do Vilas Boas contra a possibilidade de eu ser candidato, eu, sinceramente, perdi o respeito por muita gente que eu respeitava. Então, obviamente que eu não posso, por isso, ficar zangado, ficar raivoso. Porque quando a gente, é um conselho que eu te dou também, quando a gente fica zangado, a gente dorme mal, a gente come mal, a gente engorda. Então, eu tento tratar isso com bom humor, dizendo ao povo brasileiro, sabe, que nós vamos consertar esse país. Esse país não pode ter um botijão de gás a R$105. Não pode ter. Esse país não pode ter a gasolina a R$ 5,50. Esse país não pode ter o diesel a R$ 5,25. Esse país não pode, efetivamente, ver uma picanha custar R$ 100. No meu governo, o povo mostrava picanha, sabe? Baratinha para o povo comer, filé contra filé. Sabe? Está tudo quase que impossível do povo comer. É a cebola, é o tomate, é a carne. Sabe? Está tudo caro. E esse governo não fala disso. Sabe? Não tem ninguém discutindo isso no Brasil. Ô Lula, eu queria explorar um ponto aí que foi pouco analisado no seu governo. Quando veio o auge do Mensalão, sempre tem essas campanhas sistemáticas. Eu gosto de ler rodapé de jornal. Porque no rodapé vão aquelas informações que são as mais relevantes, que são escondidas. E uma coisa me chamava a atenção na época lá, que... Pessoal, você acordava às 6 da manhã, coisa assim, começava a disparar telefonema às 7. E daí eu comecei a conversar com alguns ministros seus para tentar entender o modelo de gestão. Estou falando de gestão agora, que coisa que os liberais gostam. E eles me contaram que você tinha uma estratégia, que você reunia. Primeiro você fazia uma... Estimulava o pessoal a trazer ideias. A trazer ideias lá. E depois você submetia as ideias a três testes aí. O que é bom para o país? O que é bom para o meu governo? Ou dois testes, uma coisa assim. E depois você fazia o meio-campo entre os ministros articulando as ações. O Haddad uma vez me contou, chegou para ele e falou: Haddad, eu preciso de uma notícia boa. Daí ele falou: pô, tem uma política assim, assim, assado, mas o Palocci está segurando. E você fazia... Como é que era esse estilo de... Como é que você conduzia aí as reuniões ministeriais e fazia depois o acompanhamento daquilo que era decidido? Olha, a primeira coisa importante, Nassif, que eu poderia dar de conselho para as pessoas, é que tem uma coisa chamada óbvio, que se você fizer o óbvio, você tem chance de acertar mais do que se você ficar inventando. A segunda coisa que eu fazia era que, quando eu reunia o governo, eu proibia que tivesse política de ministro. Se o ministro tivesse uma ideia, ele que levasse a ideia para mim, e se essa ideia fosse boa, eu levava para uma reunião ministerial para transformar em política de governo. Porque eu queria que todo mundo soubesse o que estava acontecendo. Nós tínhamos um material feito pela minha assessoria Clara Ante, que era uma espécie de uma gazeta interna, uma revista interna, que todos os ministros recebiam o que estava acontecendo em todas as pastas.
Eu queria que o Roberto Rodrigues da Agricultura soubesse o que estava acontecendo na pesca. Eu queria que a pesca soubesse o que estivesse acontecendo na fazenda. E eu nunca admiti que a fazenda vetasse qualquer coisa por capricho da fazenda. Porque eu conheço a história de quem está na fazenda, a história de quem é tesoureiro de um clube, de um sindicato, que eles adoram sentar em cima do dinheiro. O maior prazer deles é dizer: eu tenho tanto guardado, eu tenho tanto guardado. E eu sempre tive a ideia que dinheiro público é bom quando ele se transforma em obra, quando ele se transforma em emprego, quando ele se transforma em renda. Então, o dinheiro bom é aquele que a gente aplica, é aquele que a gente gera emprego, é aquele que a gente gera crescimento econômico, é aquele que a gente gera, sabe, valorização do patrimônio público. Então, isso fazia o seguinte: eu não aceitava que o ministro da Fazenda vetasse. Vetou, traz aqui na mesa. Sabe? O ministro está contra, eu quero aqui na mesa junto com você para ele explicar. Então, eu chamava o ministro da Fazenda, chamava o ministro autor da queixa, chamava a Dilma Rousseff, o meu amigo Zé Alencar, que participava de quase tudo comigo, e eu falava: eu quero saber qual é a divergência. Vamos fazer esse negócio ou não vamos fazer? E fazia. E dava certo. E dava certo. Às vezes o ministro falava: não, mas isso está custando tanto. Eu falava: gente, pare de imaginar quanto é que vai custar. Imagine como custou, quanto custou não fazer. Eu fico pensando, Nassif, quanto custou não fazer a reforma agrária quando o mundo inteiro fez? Quanto custou ao Brasil não fazer o fim do alfabetismo quando todo mundo fez? Ou seja, então, na medida que você fica regateando, não pode fazer, não pode fazer, e quando chega numa época de guerra como essa que a gente está, o dinheiro aparece. Aonde foi que apareceu o dinheiro para fazer o auxílio emergencial? Quando o Brasil entrou em guerra com o Paraguai, na época, o Brasil gastou o equivalente a 11 orçamentos que o Brasil tinha. Você acha que o Roosevelt, quando foi entrar na Segunda Guerra Mundial, ficou pensando em déficit fiscal? Não, guerra é guerra. Nós estamos agora numa guerra. Então, agora, você sabe da minha ideia, né? Eu estou favorável que se aumente a base monetária desse país, que se pegue um dinheiro para cuidar da vacinação do nosso povo, que pegue uma outra parte para investir em obras de infraestrutura. Quando essa pandemia acabar, vamos discutir economia. Primeiro vamos vencer a guerra, depois vamos discutir economia. Ô Lula, um ponto que chama atenção no seu governo, parecia, eu vendo de fora como jornalista, que você achava que você tinha três forças que podiam desestabilizar o país, tinham que receber um tratamento adequado. Aí, as Forças Armadas, que foram preservadas até o máximo. A outra, o mercado. Eu acho que havia um receio desses movimentos de câmbio e tudo. E a outra, a mídia, que você tinha... essa ideia de que você tentou segurar a mídia é um fake news aí. Mas isso aí levou a uma situação que foi a política de juros e câmbio do Banco Central, que foi endossada em todo o seu período, que teve um papel central também aí na desindustrialização do país e na criação dessa financiarização, embora, por razões óbvias, estratégicas, a gente permitisse fazer uma grande obra social. Como é que, por que que manteve aquela política de câmbio e manteve não quero fulanizar, mas um blefe que nem o Henrique Meirelles... Pode polarizar, querido, não tem problema, não. Deixa eu te falar uma coisa. O que é importante em política, Nassif, se um dia você for presidente do Brasil, o que vai ter que levar em conta é que você tem que trabalhar de acordo com a correlação de força que você tem, sabe? Seja na Câmara, seja no Senado, seja na sociedade. Só para você ter ideia, eu, quando criei o Conselho de Desenvolvimento Social, tá lembrado? Sim. Tinha empresários que participavam as centrais sindicais, participavam pastores. Na primeira reunião que eu ia fazer, eu fiquei sabendo que o Gerdau estava reunido num hotel com um grupo de empresários para discutir a participação dele nesse conselho e impor
aquilo que eles acreditavam. Eu, sabendo disso, o que eu fiz? Eu, na hora de montar a mesa para as pessoas sentarem, eu coloquei cada pessoa com um antagônico. Por exemplo, eu peguei o Gerdau, coloquei o Gerdau sentado do lado de uma central sindical. Eu coloquei um bispo da Igreja Católica, coloquei para sentar junto com o pastor. Eu coloquei o Abílio Diniz, coloquei junto com outra pessoa. Ou seja, eu coloquei os antagônicos junto para que eles conversassem, se conhecessem e parassem de bobagem, porque o conselho era para tentar construir um jeito da sociedade civil interferir no governo. E depois ficou sendo uma coisa extraordinária. Eu vou te falar, primeiro, as Forças Armadas. Eu já contei isso, eu vou te contar, nunca te contei, mas já contei uma vez. Eu fui eleito presidente da República, eu não conhecia nem um soldado raso. E eu precisava escolher os três comandantes. E eu não queria ficar com o comandante do Fernando Henrique Cardoso. E eu não tinha ninguém, eu não conhecia nenhum coronel, não conhecia nenhum general. O único general que eu conhecia era o Dilermando Monteiro, que era da 2º Exército, quando eu fiz as greves em 78. Mas ele já estava aposentado. Aí o que eu fiz? Eu falei para o Luiz Mercadante: ó, Luiz, teu pai foi general, teu pai foi da Escola Superior de Guerra, teu pai é tido como linha dura, você tem um irmão como coronel. Sabe? É o seguinte, eu quero conversar com ele. Eu quero ir na tua casa conversar. E o Aloysio marcou uma conversa com o pai dele e com o irmão dele. E foi conversar sobre as Forças Armadas. Aí o general Oliva me disse uma coisa: olha, presidente, o senhor tem toda a liberdade de escolher quem o senhor quiser para o comandante do Exército, da Marinha e da Aeronáutica. O conselho que eu posso lhe dar é o seguinte: na carreira militar, a gente entra numa fila. É uma fila que às vezes demora 40 anos para a gente chegar perto de ser alguma coisa na vida. Então, se o senhor, ao escolher um comandante do Exército, escolher um cara que está em quarto lugar, o senhor vai ter problema, porque quem está na frente vai ficar zangado. É como a fila do INSS. Eu estou lá desde as 4 da manhã. Chega um nazista e quer entrar na minha frente, vai ter porradaria. Ele falou: se o senhor escolher os primeiros da fila, eu posso lhe garantir uma coisa: as pessoas lhe serão fiéis, lhe serão leais e o senhor não terá problema. E assim foi feito. E eu não tive problema. Não tive um problema nas Forças Armadas. Aí eu descobri, sabe, que o nosso exército estava quase falido. Estava quase falido, tinha muita coisa velha. O nosso batalhão de engenharia, que era famoso para construir obra, sabe, em lugares íngremes, na Amazônia, tudo, não tinha mais nada. Eu resolvi renovar o potencial do nosso batalhão de engenharia. Os militares recrutas, os jovens, eram liberados às 11 horas porque não tinha comida, não tinha o famoso rancho. Eu acabei com isso. Eu instituí o salário mínimo e eu criei a escola Soldado Cidadão. Fiz um convênio para que os meninos que fossem recruta pudessem fazer um curso no Senai. Tá? Ao mesmo tempo, eu comprei alguns navios para a Marinha. E eu reconstruí a ideia de fazer o enriquecimento de urânio não parar, porque Iperó estava quase fechado. Eu lembro que eu assumi um compromisso de colocar 130 milhões para que, alguns anos, a gente terminasse aquele negócio lá. Porque o Brasil tem tecnologia muito competente. E a aeronáutica, que não tinha avião. Os aviões da aeronáutica, um era sucatão, que caiu o motor com o Marco Maciel em Pernambuco. O outro, Fernando Henrique Cardoso, não voava mais, ele tinha que alugar avião. E o sucatão viajava com os 10 mecânicos dele, porque quando ele parava, caía um monte de parafuso. Aí eu fiquei pensando: porra, que país é esse? 8ª economia do mundo que não se respeita. Comprei um avião. E comprei muito avião para a aeronáutica. Muito. Eu lembro que a Rio Sul tinha, acho que, 15 ou 16 aviões
de 55 lugares que ela não pôde pagar, sabe, para o BNDES. Eu falei, vou pagar e fica para a aeronáutica. E comprei avião, fizemos um acordo para construir o C-90 que está inaugurado agora, para construir helicóptero agora, sabe? Dá o mínimo de decência para o país. Então, eu mantive uma relação muito, muito boa com os militares. Eu fico chateado quando eu soube que eles não queriam que eu votasse. Eu fiquei chateado e vou cobrar em algum momento. A segunda coisa é o mercado. O mercado é volúvel. O que o mercado precisa é efetivamente, sabe, de gente para gastar dinheiro para o mercado existir, das empresas crescerem. E isso nós oferecemos como ninguém jamais ofereceu. É, eles sabem disso. Eles sabem o que foi o crescimento dos bancos, o que foi o crescimento, sabe, das empresas, da loja, do comércio. Eles sabem disso. E era muito aberto na FIF, porque em economia, eu aprendi uma vez conversando com o ex-ministro da economia, que terminou virando meu amigo, chamado Rich Peter. Não sei se você conheceu, um alemãozão. Ele falava assim, Lula, ele me tratava de Lula, porque eu era dirigente sindical e tive algumas conversas com ele. Ele falava assim, Lula, a economia ela só dá certo se você não mentir e não tentar enganar ninguém. O que tiver que ser feito, seja feito à luz do dia. Sabe? Então, tem que ter previsibilidade. Então, isso aconteceu com o mercado e eu tinha uma relação com todos os empresários. Eu duvido que tenha um empresário que diga que o Lula o distratou. O que eu não aceitava era mentira. Porque empresário é uma raça ruim. Você fazia uma reunião no Palácio do Planalto, você podia atender 99% das coisas que eles reivindicaram. Quando ele saía com a imprensa, perguntava, e daí, está bem? Ah, mais ou menos, ainda falta. Ou seja, eles nunca falaram obrigado. É um povo avarento. Para o povo, você dá 10 reais, ele agradece. Para o empresário, você dá 10 milhões, ele fica até amaldiçoando, porque ele quer mais. Ah, eu nunca vi, e não sei se no mundo tem uma classe empresarial que corta de mamar nas tetas de uma vaca chamada Brasil como a nossa classe empresarial. Sinceramente, eu não sei. Tá? Mas a gente vai dizer, então não tive problema. E veja, eu tive problema com a mídia. Eu não sei se porque eu era torneiro mecânico, o meu vocabulário é pequeno, sabe? Tem gente que tem um vocabulário de 30 mil palavras. O meu acho que não chega a 3 mil palavras. E eu vou me virando e vou sobrevivendo. E eu acho que ele não gostava muito de mim, porque eu os tratava muito bem. Eu sempre os tratei, sempre os respeitei, fazia reunião com eles, me visitava no Planalto, mas eu via as matérias, eu achava que tinha um certo desconforto dele comigo na presidência e um certo desconforto com o acerto do meu governo. Ou seja, eles nunca aceitaram o programa Luz para Todos, eles nunca aceitaram o programa Minha Casa Minha Vida, eles nunca aceitaram o programa Bolsa Família. Tudo que eu fazia, que incluía ou gerava emprego, era um desastre para eles. Eu lembro do Alicam, eu dizendo, não, o Lula precisava estar investindo em rodovia, em estrada. Eu dizia, o dia que o povo comer cimento, eu vou priorizar a estrada. Mas enquanto o povo precisar de farinha e feijão, eu vou priorizar política de inclusão social. Ah, então, Nassif, eu certamente não soube cuidar da mídia, nunca o distratei. Ah, assinei todos os documentos pela liberdade de imprensa que a gente tem que assinar, que vem de Nova York, que vem no Tênis Conta e tal, e eles nunca foram democráticos comigo, só eu com eles. Então, isso é a lição que fica para mim, querido. Essa é a lição que fica para mim. E esses dias eu falei numa entrevista, graças a Deus, para enfrentar a escuridão da imprensa oficial, da imprensa grande, nós temos hoje uma constelação, sabe, de blogs como Deus, da imprensa alternativa, que permite ver a escuridão ficar mais bonita e ficar clara. Então, é assim que a gente vai enfrentá-los. Lula, uma última questão aí para a gente. Você, quando estava internado lá no Sírio-Libanês, fazendo tratamento,
que a Dilma também estava internada, eu soube que você chegou um dia quase sair do seu quarto para ir conversar com a Dilma para ver se você se candidatava a presidente. E, na outra ponta, a presidente estava irredutível em se recandidatar. Tem fundo de verdade aí, não? Não tem. Não tem porque, Nafif, deixa eu dizer uma coisa, Fê. A Dilma sempre foi de uma lealdade comigo, sabe? Que eu não acredito que tenha no mundo uma pessoa que for mais leal com outra do que ela foi comigo. E eu tinha uma relação de respeitabilidade pela Dilma muito grande. Eu só seria candidato a presidente em 2014 se o PT e a Dilma pedissem para eu ser. Eu jamais iria violentar um direito que era legítimo dela querer sua reeleição. Agora, eu queria ser candidato em 2018. Eu tinha vontade, sabe por quê? É porque eu acho que tem muita coisa para fazer no Brasil. Eu acho que o Brasil não pode continuar do jeito que está. É preciso a gente construir, sabe, uma situação em que o povo volte a acreditar em sonho, volte a ter esperança. Volta a ter... Sabe, eu quando vejo um presidente da República ficar fomentando a venda de armas e brigando contra os livros didáticos, quando ele deveria estar colocando um livro na mão do povo, estar colocando carteira profissional na mão do povo, ele quer colocar arma. A quem interessa as armas que ele está colocando? Aos bolsomínios dele, aos terratenentes do campo, para quem estava atirando sem terra? A quem interessa essa quantidade de armas? Será que a sociedade civil vai virar agora, sabe, um faroeste? Todo mundo armado dentro de casa para enfrentar quem? Os bandidos vão entrar nessas casas, vão tomar essas armas e vão ficar armados. Eu disse no outro programa da internet, pode ficar certo, se o PT ganhar as eleições, nós vamos voltar a discutir política de desarmamento. Eu quero o Estado. O Estado tem que estar, sabe, no lugar que o povo precisa. Só tem violência porque o Estado não está com escola, não está com cultura, não está com emprego, não está com saúde na periferia desse país. A hora que o Estado cumprir com as suas obrigações, haverá menos violência, menos necessidade de arma, mais necessidade de investimento em emprego, mais necessidade de investimento em tecnologia, mais necessidade de investimento em educação e universidade, mais necessidade de investimento no bem-querer desse povo, na autoestima desse povo, sobretudo na questão cultural. Então, esse antagonismo nós temos que criar, porque não é possível que a gente continue com um governo genocida como esse, brincando com máscara, dizendo que não pode usar máscara, dizendo que não sei das contas. Ele não leva em conta que ontem morreram 1.582 pessoas. Ele não leva em conta isso. Para ele, esses mortos não valem nada. Esse cidadão mantém um ministro da saúde que me parece que o que ele menos entende é de saúde e de logística. Fica prometendo vacina quando não tem vacina, porque não encomendou. E eu digo sempre, quando veio a gripe, no meu último ano de governo, aquela... N1, sei lá o... Sabe, nós vacinamos 80 milhões de pessoas em pouco tempo. O Brasil tinha uma rede de vacinação que era motivo de orgulho no mundo. Agora, Nacife, imagina se a gente não tivesse o SUS. O SUS que foi criticado desde que foi criado, imagina se a gente não tivesse o SUS, a desgraceira que a gente estava vivendo nesse país hoje. Então, eu quero parabenizar todo o pessoal da saúde, inclusive aquelas pessoas que trabalham no SUS, que foram massacradas durante muito tempo. Graças a vocês, a gente tem esperança de sobreviver. É isso. Lula, só agora a última questão, que o Stucker pediu até meio de e-mail, então agora é a última mesmo. O estado de exceção começou lá atrás. Aquela comitiva de vocês no Rio Grande do Sul sofreu atentado, nada foi apurado. Jogaram bombas aí no Instituto Lula e nada foi apurado. Como é que você se sentiu estando no,
no sírio-libanês e sabendo que num outro quarto estava o maior responsável por todo esse jornalismo de lixo que imperou nesse tempo, que era o Roberto Tívita. Você foi visitá-lo? Ah, tem uma experiência fantástica. Aliás, o Ricardo Couto já publicou uma matéria sobre isso. Eu estava internado no Sírio, me refazendo do câncer, quando eu fiquei sabendo que o Roberto Tívita estava internado. Aí eu chamei o doutor Calil. Eu falei, Calil, eu quero visitar o Tívita. Sabe aquela tapinha de luva de pelica que de vez em quando você tem que dar nos seus distratores? Eu quero ir lá. E fui eu e a dona Marisa, o Calil e uma assessora dele chamada Ludmilla. Nós fomos visitar. Quando cheguei lá, o Roberto Tívita estava lendo o Estadão e ele levantou: o presidente, que surpresa a sua visita aqui. E eu estou lendo aqui uma matéria de uma grande jornalista do Estadão, eu não sei o nome dela, uma que escreveu o livro do Collor. Adora Kramer, ela é uma grande jornalista, né, presidente? Eu falei, ela era uma grande antes de virar, sabe, antes de virar caixa do Serra, antes de virar porta-voz do Serra. Aí terminou essa brincadeira, sabe? Ele falou, a dona Marisa não deve gostar de mim, porque a Veja fez muita mentira sobre o filho dela e a Veja não tinha nenhum conhecimento, nada era verdade e a Veja não pediu desculpa. Então ele falou para a Marisa na minha frente, na frente do Calil, da mentira. A dona Marisa não deve gostar de mim porque a Veja mentiu muito sobre o filho dela. Puta! Sem prova! E eu falei, doutor Roberto, eu não vim aqui discutir esse problema. Eu vim aqui só para ver como é que está a saúde e desejar uma breve recuperação. Só isso. Mas o Ricardo Couto já escreveu sobre isso. Sabe? Mas eu até fiquei com medo da Marisa ficar nervosa e desancar ele. Porque a Marisa, quando ficava brava, sabe, não deixava barato. Mas, graças a Deus, ela se controlou. E ele também estava doente. Eu sabia da gravidade da doença dele, eu não ia lá para... Eu vou visitar as pessoas. Eu fui visitar o Noblar quando ele estava operado. Eu quero o bem de todo mundo, sabe? Eu até falei para o Noblar brincando, eu quero que você sobreviva para você continuar escrevendo contra mim. Porque eu sou assim. Latifa, agora eu queria te dizer uma coisa, olha. Eu quero que você saiba que eu estou nessa luta porque eu acredito que esse país não pode, esse país não merece. Se tem uma coisa que a gente pode falar em nome de Jesus... É que, em nome de Jesus, esse país não merece uma figura grotesca como o Bolsonaro fazendo a destruição que está fazendo nesse país. Não pode. É por isso que eu vou lutar até o último fio de cabelo para que a gente possa restabelecer a democracia e eleger alguém que possa recuperar o prazer de ser feliz nesse país. Sabe? Acabar com o armamento dos bolsominos, porque, na verdade, o que ele está criando é uma guerrilha. Ele está criando alguma coisa para tentar afrontar, como fez o Trump nos Estados Unidos. Então, as pessoas que são de bem, as pessoas que acreditam em democracia, as pessoas que acreditam que é possível esse país dar um salto de qualidade, precisam ficar espertas. E quero dizer, sabe, que eu estou muito esperto na FIFA. Continuo te acompanhando e eu espero que você não esmoreça nunca. Nunca. A única luta que a gente perde é aquela que a gente não teve coragem de fazer. É isso. Então, lutemos que a gente vai mudar esse país. É isso aí, Lula. Muito obrigado aqui por sua participação. E um grande abraço aí. Vou ver se a gente repete mais à frente aí essa... Um abraço, Lula. Essa... Minha solidariedade por todas as injustiças que você está sofrendo, querido. Obrigado, Lula. Um abraço. Grande abraço aí. Bom, pessoal... Vai ficar disponível, obviamente, aqui à noite. Nós vamos fazer um debate aí sobre essa entrevista, que trouxe muitas informações. E só para dizer para vocês, nós estamos montando um acordo aí com a Fundação Escola de Sociologia e Política para um conjunto de seminários sobre a situação brasileira. Uma belíssima fundação aí, que há muito tempo nós já temos parcerias em várias áreas de discussão de temas públicos aí. Então, acompanhe. E quem se interessar pelo tema, se matricule na fundação
que é uma das grandes instituições aqui de São Paulo. Bom, ficamos por aqui. Um grande abraço a vocês aí, então, e até a noite, então.